Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel e sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. No vídeo de hoje eu trago vocês um vídeo pra gente falar sobre eFootball mais uma vez, né, rapaziada? Dessa vez, iremos falar uma notícia que sim, tem tudo para fazer o quê? Para simplesmente mudar completamente o eFootball 2022 já na versão 1.0, tá, rapaziada? Mas infelizmente, no momento, é apenas um rumor, tá? Mas eu vou especificar pra vocês o que que é essa informação, do que se trata esse tal rumor, tá, rapaziada? Porque se realmente viesse a acontecer, seria algo sensacional, tá, rapaziada? Então, lembrando, desde o começo do vídeo, clica no gostei aqui abaixo, se inscreve aqui no canal pra não perder mais nenhum vídeo que eu tenho pra trazer pra vocês nos próximos dias relacionados a PES e FIFA, rapaziada. Você vai conferir todos os detalhes aqui no canal, tá, galera? Tem tudo isso e muito mais, tá, rapaziada? E lembrando também, galera, que esse vídeo, ele é um patrocínio da OneFootball, galera. Então, se você não tem o melhor aplicativo de futebol da atualidade, cara, você tá perdendo muito tempo, mano. Então, cara, aproveite e faça o download gratuito aqui no primeiro link na descrição. Nele você pode ficar por dentro do que tá acontecendo da Champions League, meu parceiro. A Champions League já tá aí a todo vapor, jogos semanais e, mano, vamos ser sinceros, só jogaço, né, cap? Né, meu parceiro? Não só a Champions League, mas também os campeonatos estaduais aqui no Brasil seguem a todo vapor, né, rapaziada? Então, mano, você pode comprar tudo isso e muito mais, além da Bundesliga ao vivo e de graça direto do aplicativo. Sim, mano, você também tem essas e muitas outras vantagens ao baixar e instalar o aplicativo do OneFootball. Então, se você não tem o aplicativo ainda, cara, aproveite e baixa aqui no primeiro link na descrição, porque, mano, é de graça, tenho certeza que você não vai se arrepender. Então, rapaziada, vamos falar sobre isso que aconteceu, né, galera, que simplesmente me chocou bastante, né, cara, porque realmente talvez mostre que o Konami esteja trabalhando. Infelizmente é algo que eles já sabem que isso vai acontecer ou não, mas a gente não sabe ainda, porque o que acontece, simplesmente a Konami, como vocês sabem, não é novidade pra ninguém, utilizou o motor gráfico da Unreal Engine na produção do eFootball, né, galera, só que infelizmente não veio como nós pensávamos, e é claro, por muitas produções e desenvolvimentos, a gente já viu que a Konami não conseguiu utilizar praticamente 10% de tudo que graficamente a Unreal tem de a oferecer, né, rapaziada? Porque graficamente o jogo do PES, cara, tá parelho, é um jogo de antigo e mais do que isso, cara, um jogo de PS3, né, velho? E Unreal Engine sabemos que é o que suporta por produções feitas por outras distribuidoras, desenvolvedoras, muito mais, né, rapaziada? A própria Unreal Engine 4, que foi esse motor gráfico, no caso, utilizado para a produção do próprio eFootball. Só por isso, né, rapaziada, já indicava que sim, a Konami realmente ia aproveitar com o mesmo motor gráfico, só que de fato, arregaçar as mangas e fazer o trabalho bem feito, já teríamos uma melhora gráfica significativa. Mas algo que saiu realmente como rumor nesses últimos dias e que talvez, se isso realmente vier a se confirmar, indique que sim, devemos ter fortes melhorias gráficas já na versão 1.0, é que sim, a Konami talvez esteja pensando em colocar a versão 5 da Unreal Engine, né, rapaziada? Unreal Engine 5, né, que é uma versão superior, uma atualização, um update da Unreal Engine 4, obviamente, né, rapaziada? Então, é claro, consequentemente, uma versão com mais ferramentas, com mais recursos, para eles poderem estar fazendo o trabalho da forma mais rápida e prática, e é claro, da forma mais bem feita possível, né, rapaziada? E é claro, lembrando, mano, como vocês sabem, a Unreal Engine sozinha não faz milagre. Então, sim, precisa de mãos arquitetadas, mãos experientes, que tenham um certo conhecimento para poder usufruir ao máximo dela. Por isso que vimos essa tal produção no PES, né, rapaziada? Essa produção ridícula do PES, e muitos estão botando a culpa na própria Unreal. E vocês sabem muito bem, só puxar jogos recentes que foram lançados dentro desse motor gráfico, a culpa não é nem um pouco do motor gráfico, né, rapaziada? Inclusive, um dos jogos mais recentes que graficamente é algo inovador, muito bem produzido, é aquele do Matrix, né, rapaziada? Onde é praticamente o preset do filme que veio logo mais. Mano, graficamente no PS5, cara, é coisa de outro mundo. E ele é produzido na Unreal, né, rapaziada? Unreal Engine 5. Então, seria, assim, um motor gráfico que a Konami traria para a versão 1.0. Lembrando, isso apenas é um rumor, mas é claro que a versão 1.0 já está disponível e eles vão sim fazer essa transição em algum momento. Só não se sabe ainda se será já na versão 1.0, tá, rapaziada? O rumor aponta que sim. E se isso realmente acontecer, eu creio que sim, devemos ter uma grande melhora gráfica, não só pela mudança do motor gráfico, mas também pelo tempo que eles estão trabalhando nisso, né, rapaziada? Porque pode ter certeza que nesse tempo que eles estão aproveitando para lançar a versão 1.0, eles não estão mexendo apenas em quesito de jogabilidade e gameplay, mas também em quesito gráfico, que foi um dos pontos mais criticados desse eFootball, né, rapaziada? Principalmente para nova geração, vale a pena ressaltar. Eu acho que para antiga geração, não sei se vai mudar tanta coisa assim, sendo bem sério com vocês, tá, rapaziada? Mas sim, mano, se a versão 1.0, assim como colocar uma nova jogabilidade,
novidade, uma nova gameplay, entre aspas, se não colocar um novo gráfico, vai sair perdendo muito, né, cara? Porque não adianta nada quando melhorar a jogabilidade, mudar a jogabilidade e os gráficos continuarem a mesma porcaria. Mano, eu já acho que com a Unreal Engine 4 já tem de ter fortes melhorias, tá, rapaziada? Porque vocês sabem que a Unreal Engine 4 já é uma engine muito poderosa, que se a Konami conseguisse pelo menos usar 50% graficamente do que ela tem de oferecer, teríamos já gráficos ultra realistas. Infelizmente, o trabalho que foi feito nesse futebol foi horroroso, né, rapaziada? Então, só de estar com a Unreal Engine 4 por si só, já tende sim a ter muitas melhorias. Mas se isso realmente vier a se confirmar e a Unreal Engine 5 for colocada no jogo, cara, eu diria pra vocês que devemos ter gráficos sensacionais, né, mano? Ainda melhores do que com a 4, tá, galera? Mas lembrando, a 4 não sai perdendo em quase nada pra 5, tá? Mas a 5 é uma versão superior, uma versão update, uma versão atualizada da versão da 4, tá, rapaziada? Então, mano, mesmo se isso não vier a se confirmar, se a Konami prosseguir com a Unreal Engine 4 para a versão 1.0, eu diria pra vocês que igualmente também devemos ter gráficos muito melhorados, né, rapaziada, que é o que eles estão trabalhando, e é claro que a Unreal Engine 4 tem muito mais a oferecer do que isso que nós estamos no momento, né, galera? Mas e aí, qual a sua opinião é sobre isso, rapaziada? Vocês acham que a chegada dessa nova engine vai fazer o jogo voltar a, sei lá, arrancar suspiros dos fãs? Que antes, mano, o PES, graficamente, cara, era um dos jogos mais capturados, mais admirados, né, cara, graficamente o jogo, mas infelizmente não estamos vendo isso há um tempo, né, rapaziada? Principalmente com a chegada desse futebol. Mas quero muito que vocês deixem a opinião de vocês aqui nos comentários. Galera, deixa o que você acha disso tudo, mano. Se você acha que vai melhorar o jogo e vai continuar a mesma porcaria, eu quero saber muito a opinião de vocês. Eu fico por aqui, rapaziada. Clica no gostei, se inscreve no canal. Até a próxima. E falou!